Entra aqui no csgo.net e depois clica aqui no verdinho. E em código promocional você digita NINJA, que vai te dar 40% de saldo a mais totalmente de graça. E aqui você vai escolher o método que você quer depositar. Tem cartão de crédito, tem pelas suas skins, tem por boleto, tem por PayPal e diversos outros métodos, fechou? E aqui embaixo você vai colocar o valor que você quer depositar e depois vai clicar em adicionar fundos à sua conta. Se você depositar está de 1 a 4 dólares, você vai ganhar um brinde de 4 reais, que no caso é uma Desert Eagle VLT. Se você depositar de 4 a 20 dólares, você vai ganhar um brinde de 10 reais, que no caso é uma AWP Exoesqueleto. Se você depositar de 20 a 40 dólares, você vai ganhar um brinde de 25 reais, que no caso é uma K47 Barroco Roxo. Se você depositar de 40 a 100 dólares, você vai ganhar um brinde de 50 reais, que no caso é uma M4A4 Neonor. Se você depositar de 100 a 400 dólares, você vai ganhar um brinde de 100 reais, que no caso é uma K47 Headline. E se você depositar acima de 400 dólares, mano, tu vai ganhar uma faca de brinde de 800 até 6 mil reais. Ou seja, velho, depositou qualquer valor acima de 400 dólares, tu vai ganhar uma faca muito da hora, fechou? E obviamente, quanto maior o valor você for depositando, mais caro vai ficando a faca que eu vou te mandar, fechou, rapaziada? E lembrando que todos os brindes são entregues ao vivo na minha livezinha, só dá uma passada por lá e eu adianto os brindes para quem aparece na live. Ou seja, caso você queira receber o seu brinde o mais rápido possível, aparece na minha live, o link da minha live tá aparecendo aí na tela pra vocês e o link do formulário está aqui na descrição. Sup depositou 5 dólares aqui no csgo.net, vamos que vamos, rapaziada. Velho, o que que eu tô pensando, Sup? O que que tu quer? Tu quer uma skin específica? Tu quer Profit? Tu quer... Ah, Ninja, quero All In. Quero que tu vá, bota uma skin de 10 e taque em um upgrade aí. É isso, é porque olha aqui, às vezes vale a pena, porque se botar uma skin de 10... A gente tem 4 upgrades, né? Se a gente perder. Sabe o que eu fiz hoje? Só abri Neonor, a Win Neonor lá. Moleque, eu abri, moleque, muita. Acho não que eu abri 60, não veio nada. É a Win, né? Tu deu nada, né, velho? Pô, mas, filho, 60 caixas? Tu quer saldo na Steam? Então, beleza. Então, o que que eu tô pensando? Vamos pegar uma M4A4 Neonor, que eu acho bonito. Ou uma Glock Neonor. Tu quer M4 ou a Glock? Vamos pegar a Glock. A Glock vem num estadozinho maneiro, a M4 vem muito zoada. O que que eu vou fazer? O primeiro upgrade vai ser de centavos. Só vai. Só pra gente ver como é que tá, velho. Ó, não teria dado bom. Agora o upgrade vai ser de 2 doll, meu fio. Agora o upgrade vai ser de 2 doll. O bagulho é louco, fio. Agora o upgrade de 2 doll a gente já garante, já. Vamos ver se o bagulho é louco mesmo. 17%, guys. Que isso, mano? Eu jogo, velho. Eu jogo muito. Ó, tem um daily bônus aqui. Mano, 8,70, já tamo no profit, velho. Já tamo no profit. O que que a gente faz agora? Abre sua caixinha pra gente ficar mais no profit ainda, velho. Vamos abrir uma caixinha Serge. Já era, filho. Já era. Falei pra vocês que ia dar bom, velho. Cê é louco, mano. Ó, uma Sergezinha. É, Sergezinha não deu muito bom não, né? Mas enfim. Já que, mano, a gente poderia abrir mais caixa? Poderia, mas eu vou arriscar, Sup. Eu vou pegar essa USPzinha aqui e vou jogar pra 4 dólares, velho. Já que tu quer saldo na Steam, vamos pegar saldo na Steam então, pô. O bagulho é louco, fio. Vou pegar essa P250 aqui. Será que ela vem cara? Tomara que venha, velho. Ela não veio. Vamos pegar esses 1 dólar e tacar pra ela, que ela pode vir com algum adesivo. Provavelmente não. Mas vamos focar em saldo na Steam, né, velho? Vamos tentar jogar de 1 pra 2, velho, com CCG. Só vai, Sup. Vamos dividir isso aqui, velho. 19%. Beleza, não deu bom. Tanto uma faca. Que isso? O dele bônus deixa. Beleza, então. Vou pegar essa SSG aqui pro Sup. Será que vem agora? Opa. Não, não veio. Mas beleza. Depositou 5 doll. Saímos aqui com 8,70, velho. Não preciso nem falar muita coisa, né, velho? Vamos só esperar a tradezinha chegar aqui pro Sup. Esse melhor drop foi eu, Sup, que fiz aqui na tua conta? Pô, mano, esse valor não, mano. É muito alto. Vamos esperar que a Glockzinha do Sup chegar. Ó, chegou. É isso. Não veio veterano de guerra. Meu fio testando com adesivo brilhante, hein? Sim, foi all in, pode pá. Aí, guys, já era, fio. Glockzinha fio tested ainda. Vamos ver o valor. R$46 a fatura do meu cartão deu. Não, não deu nada a fatura do meu cartão. Ué, como é que eu depositei? Ah, não, foi o Sup que depositou. Sup, quanto é que deu a fatura do teu cartão? Deu R$46 a Glock e
A Glockzinha tá aqui, velho. Desvio brilhante. Não tá na melhor posição, mas tá de boa. Float 0,37, rapaziada. Excelente, velho. Excelente. E, guys, vamos fazer um sorteiozinho nesse vídeo aqui, velho. Vamos fazer um sorteio da hora, velho. Vamos que vamos. Lembrando, velho. Geralmente, rapaziada, pro pessoal da live, velho, eu faço umas paradinhas maneiras, velho. Faço umas paradinhas maneiras. Colocou o ZK? Ó, o ZK também colocou saldo pra mim abrir. Se você quiser que eu abra a caixa, na conta de vocês, galera, é só falar. E, mano, só pra falar pra vocês que está tendo um sorteio pra quem depositar lá no insane.gg com o código NINJA30, que você vai ganhar 30% de bônus e ainda vai participar do sorteio, mano. O sorteio, rapaziada, é de uma faca Talon aço azul de R$2.000. Você pode depositar qualquer valor acima de US$1 e preencher esse formulário aqui, fechou? E, Ninja, eu vou depositar mais de US$200. Se você depositar mais de US$200, você vai ganhar um brinde muito da hora e ainda vai participar do sorteio. Ou seja, mano, você pode depositar qualquer valor e acabar ganhando uma faquinha aí de R$2.000. Ou se você for depositar um valor muito alto aqui no insane.gg, fala pra mim que eu também vou conseguir pegar um brinde muito da hora pra você. Fechou, rapaziada? Molecote, preenche o formulário, mano, participa desse sorteio, molecote. Lembrando, pra você participar, você tem que ter depositado a partir do dia 1 de junho. Fechou, rapaziada? Então, molecote, vamos que vamos, o sorteio está aí, o link desse formulário está aqui na descrição. Vamos ver, velho, vamos comprar a skin aqui pra fazer o sorteio, guys. Sorteio desse vídeo vai ser o quê, guys? Eu vou sortear no vídeo aqui pra vocês uma WP, Ezo e Esqueleto, velho. Vamos comprar aqui, como a gente tá na conta do Super, a gente não consegue solicitar nada pra fazer sorteio. Vou comprar um Ezo Esqueleto Factory New, guys. Vamos que vamos. Tem adesivo? Vou pegar uma com adesivo. É com adesivo da hora, né, velho? Pô, não tem nenhuma com adesivo maneirinho. Vamos pegar essa primeira aqui, então tá suave. Aí, rapaziada, skinzinha do sorteio pra vocês. Pra você participar do sorteio desse vídeo é muito simples, cara. Deixa um comentário da hora sobre esse vídeo aqui nos comentários e o nick do seu Discord do lado. Depois eu vou pegar algumas skins pra fazer o sorteio pro pessoal da live também, fechou? Mas agora eu vou pegar skins só pro pessoal dos comentários desse vídeo, fechou, guys? Então é isso aí, rapaziadinha, molecote. Profitamos aqui na conta do Sup, contazinha muito boa também, velho. Eu curto bastante essa conta. Ele depositou 5 doll, a fatura dele deu R$26. E a gente saiu daqui do CSGO. A gente saiu do CSGO.net, saímos com profit, né, de R$46. Saímos bem demais até, R$46, R$20 a mais. Mesmo ele vendendo essa Glock aqui, ó, se ele vender, sei lá, 70%, 70% de 46, ele consegue vender essa Glockzinha a R$32 e consegue pagar a fatura dele. Mas ele vai vender na Steam pra ele pegar saldo, ele tá querendo pegar uma faquinha. E valeu a pena, fechou? Não sei se tu já fez os formulários, Super. Olha o fluxo da M4. Essa? Nossa, deve tá lindo. Nossa, tá bonito esse M4. Fica 0.007. Essa é top, hein? Deve ser top mundial. No top 100 ela provavelmente deve estar, velho. Deve ter poucas dessa aí. Então vou te assim. Então é isso aí, rapaziadinha. Vídeozinho vai ficando por aqui. Tamo junto. Valeu. Fui!